Professor Genival Souza está aqui acompanhando a gente. Um abraço para você, Genival. E o Jefferson Bretas também está aqui. E ele pergunta: é verdade que o enxame fraco, com 4 quadros de cria, precisa de mais xarope do que o enxame grande na intersafra? Rapaz, precisa não é só de xarope, não. Ele precisa de xarope e ele precisa da base material também. Você tem que imaginar o seguinte: você está numa safra de mel. Terminou a safra de mel, entrou a entressafra. 4, 5, 6 meses de entressafra. O animal começa a passar fome. Os enxames pequenos, eles rapidamente consomem ali os estoques de pão de abelha, que é o pólen, e consomem rapidamente o xarope. Aí o apicultor, ele aplica só o xarope. Ele vai aplicar só o xarope e esquece de aplicar a base material que tem que substituir o pólen. Então você entrar só o xarope é importante? Muito importante. Mas além do xarope, mais importante é você entrar com o pão de abelha na forma do bife proteico. Entrar o bife proteico é fundamental. O apicultor, ele tem que ter a consciência do seguinte: no período de entre safra, a abelha sobrevive só de pólen. Mas a abelha não sobrevive só de mel. Tem colônias, tem apicultores mais experientes aí, vão confirmar isso comigo, que há colmeias que abandonam o lar, que abandonam a colmeia, largando o mel para trás. Abandona largando o mel para trás. Por quê? Porque acabou o pólen. Então vamos recordar aqui, a abelha se alimenta de mel e pólen. E pólen. O que substitui o mel na entressafra é o xarope. O xarope. E o que substitui o pólen? É a ração de abelha. Então é importante ministrar os dois, faz parte do manejo correto, ministrar os dois durante a entressafra. Para manter o enxame vivo. Se você quer manter o enxame vivo, passar ali os 6 meses da entressafra, os 6 meses do período da fome, a abelha viva, você tem que estabelecer uma alimentação balanceada. Não é pegar o alimento e fazer de qualquer jeito. Tem apicultor que chega, vamos pegar a proteína de soja e aplicar. Meu amigo, proteína de soja tem 45% de proteína. Aí você aplica na forma de bife proteico, dá para a abelha. O organismo da abelha, o peso da abelha em proteína, dá em torno de 22% do peso do corpo dela é proteína. Como que você dá um alimento com 45% de proteína? Vai dar uma intoxicação por excesso de quê? De aminoácido na abelha. Vai dar caganeira na abelha. Vai dar dor de barriga na abelha. O apicultor vai chegar lá na porta do alvado da colmeia, vai estar o alvado todo pintado, como se ele tivesse pegado ali uma canetinha e pincelado todo o alvado ali da colmeia. Aquilo ali não é canetinha que a abelha colocou, não. Aquilo ali é cocô. A abelha está com diarreia. Vai morrer por excesso de alimentação. Então ocorre o inverso também. Não pode ser nem 8 nem 80. Xarope, água com açúcar na medida e o bife proteico na medida para substituir o pólen. Tá bom, pessoal? Como é que a gente sabe, abrindo a minha colmeia, fazendo aquele manejo, como é que eu sei que eu tenho que aplicar xarope ou não? Você vai levantar o favo do ninho, abriu ali, retirou a melgueira, se ela estiver com melgueira, levantou o favo do ninho. Você vai encontrar na estrutura do favo do ninho o centro do quadro do ninho com filhote e aquela faixa superior do quadro, ela tem que estar com mel. Pode observar que quando você levanta um quadro do centro do ninho, você tem uma faixa que corresponde ali a 4/5 do quadro, que é filhote, e você tem ali 1/5 do quadro, que é uma faixa de mel. Se você levantar mel e pólen, ela armazena ali junto ali. Se você levantou o quadro e encontrou só filhote, não encontrou aquela faixa de mel, não encontrou aquela faixa de pólen, ela pode ter filhote, pode ter abelha. Mas se não tem mel, não tem pólen, você pode anotar, meu amigo, em 30 dias seu enxame está morto. Ou está morto ou abandonou sua colmeia, porque não tem a base de comida. Saco vazio não para em pé. Tem que ter o rango. Tem que ter o alimento para a abelha comer. O Sivaldo, ele pergunta sobre os ingredientes para fazer alimentação proteica. Nós vamos, inclusive, até fazer uma live só sobre isso. A gente, futuramente, nós vamos fazer uma live sobre isso. O único recadinho que eu quero deixar sobre isso é: soja, milho, trigo, aveia, arroz, fosfato de cálcio, clorureto de sódio e açúcar. Os ingredientes têm que ser todos convencionais, de preferência orgânicos. Você não vai entrar o quê? Você não vai entrar nenhum desses ingredientes que sejam advindos de áreas de lavoura com aplicação de veneno. Porque senão você vai trazer o quê? Ingredientes para dentro da ração que quando você aplicar para a abelha vai matar a abelha. Você não vai utilizar ingrediente transgênico, porque isso não vai trazer nenhuma mortandade para a abelha, mas vai contaminar seu mel. O Brasil teve aí lotes de mel que foram recusados
na Europa e nos Estados Unidos por presença de quê? De transgenia, traços de transgenia no mel. Isso por conta do quê? De uso de soja transgênica na composição da ração. Então você tem que usar ingredientes convencionais, de preferência orgânicos.